Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Alexandre Ambrosim, bem-vindos ao Minutos de Leitura do canal Apolo Fisioterapia. Hoje nós vamos ler o segundo capítulo do livro do Oeste, o capítulo sobre ventilação. Se você ainda não acompanhou os outros episódios aqui do Minutos de Leitura, volta lá, são três episódios que a gente leu o primeiro capítulo. Não esquece também de se inscrever no canal Apolo Fisioterapia, que a gente produz muito vídeo legal na área de fisioterapia. Também curte esse e outros vídeos do canal Apolo Fisioterapia e não se esquece de apertar o sininho para receber as notificações do nosso canal. E se você compartilhar, você ajuda muito o canal Apolo Fisioterapia a crescer aqui no YouTube. Beleza? Vamos lá? Nós vamos para o nosso vídeo de hoje. Bora lá então, pessoal. Nós vamos para o minuto de leitura aqui, minutos de leitura aqui no canal Apolo Fisioterapia. Como todos já sabem, nós vamos dar início aqui ao nosso cronômetro. Vamos ficar aqui em torno de 3, 5 minutinhos lendo hoje o capítulo de ventilação do John West. Ventilação, como o gás chega até os alvéolos, é o título do capítulo desse livro clássico aí para quem estuda na área de fisioterapia respiratória. Então, os três capítulos que vão se seguir ocupam-se de com o modo, né, pelo qual o ar inspirado chega até os alvéolos, como os gases atravessam a interface sangue-gás e como eles são removidos do pulmão pelo sangue. Essas funções são desempenhadas pela ventilação, pela difusão e fluxo sanguíneo, respectivamente. Então, ventilação, difusão e perfusão. Na figura 2.1, que nós vamos ver a hora que eu virarmos a página aqui, é um diagrama altamente simplificado de um pulmão. Os vários brônquios, que constituem as vias aéreas de condução, são agora representados por tubos únicos, rotulado espaço morto anatômico. Este leva para dentro da região de troca gasosa do pulmão, que é limitada pela interface sangue-gás, e o sangue capilar pulmonar, é limitada pela interface sangue-gás e o sangue capilar pulmonar. Com cada inspiração, cerca de 500 ml de ar entra no pulmão, que é o nosso volume corrente. Observe-se como é pequena a proporção de volume pulmonar total, que é representada pelo espaço morto. Então, a pequena parte fica no espaço morto. Observe-se também que o volume muito pequeno do sangue capilar em comparação com o gás alveolar. Então, observar também essa diferença entre o volume pequeno de sangue em comparação com o gás, ok? Então essa é a figura aqui, né? A figura que ele mostra, que ele cita aqui no texto, né? Então acompanhe aí na imagem, né? Nós temos então a entrada do volume corrente, né? Que é o volume corrente total, 150 ml fica aqui, né? No espaço morto, chamado espaço morto. Tem aqui um gás que permanece dentro do gás alveolar, 3.000 ml. O fluxo de sangue pelo capilar pulmonar é de 70 ml, né? Então isso é uma, que daí ele ainda representa, né, a ventilação alveolar, considerando a frequência e o volume que chega até o pulmão, e considerando também a ventilação minuto total, 7.500 ml por minuto, mais ou menos 7,5 litros por minuto, que é o nosso volume minuto. Muito bem. Volumes pulmonares, então, né? Então nós vamos estudar aquela parte clássica da fisioterapia, que é volumes e capacidades pulmonares. A gente vai estudar aqui. Muito bem. Olhem só. Antes de examinar o movimento do gás no pulmão, é útil uma vista de relance dos volumes estáticos do pulmão. Alguns desses podem ser medidos com espirômetro. Quem não nunca sabe, não sabe o que é espirometria, eu fiz uma live uma vez sobre espirometria, né, com o uso da espirometria pelo fisioterapeuta. Durante a exalação, o cilindro sobe e a pena desce, né, é isso que eles vão representar nessa figura aqui, que é a realização da espirometria, marcando então num gráfico o movimento. Primeiro, pode ser visto a respiração normal, que é o volume corrente. A seguir, o indivíduo tomou uma inspiração máxima e fez seguir a esta uma expiração máxima também. Então, o volume exalado é chamado de capacidade vital. Então, tudo que eu tenho de soma de todos os volumes, capacidade vital. Entretanto, algum gás permaneceu no pulmão após uma expiração máxima. Este é o volume residual.
O volume de gás no pulmão depois de uma expiração normal é a capacidade residual funcional. Então, quando eu expiro o volume corrente, eu sobra ali a minha capacidade residual funcional. Se eu expirar máximo, vai sobrar o volume chamado de volume residual. Nem a capacidade residual funcional, nem o volume residual podem ser medidos pelo espirômetro simples, ou seja, a espirometria mede capacidade vital, mas não mede volume residual. Como a capacidade residual funcional faz parte dela, o volume residual, a espirometria também não vai conseguir medir. Entretanto, né, uma técnica de diluição de gás pode ser usada conforme mostrado na figura seguinte, aqui na figura 2.3 do livro. O indivíduo então é conectado a um espirômetro, de novo, contendo uma concentração conhecida de hélio, que é virtualmente insolúvel no sangue, ou seja, ele não vai para o sangue. Após algumas respirações, a concentração de hélio no espirômetro e no pulmão tornam-se a mesma, uma vez que nenhum hélio foi perdido. A quantidade de hélio presente antes da equilibração, concentração versus volume, que é então lá, né, o C1 vezes V1, né, que é concentração e volume, é igual à quantidade após o gás equilibrado. Então seria o C2, que é a concentração, que dá para medir. E aí, a partir de uma conta matemática, dá para chegar no V2, que é da equilibração, para a reposição daquele consumido pelo paciente, também é dióxido de carbono dissolvido. Então, por meio aqui, ó, dessa fórmula muito simples, né? Concentração, volume igual a concentração 2 vezes volume mais volume, né? Isso vai nos dar aqui qual é o volume que estaria ficando lá, que seria o volume do espaço, perdão, do volume residual. Bom, um outro modo de medir a capacidade residual funcional é com plastimografia corporal. Esse é um grande, é uma grande caixa corporal com uma cabine, como uma cabine antiga de telefone, na qual o indivíduo fica sentado e, ao término da expiração normal, um obturador fecha a peça bucal e o indivíduo é solicitado a fazer um esforço respiratório. À medida que ele procura inalar, ele expande o gás no seu pulmão, o volume pulmonar aumenta e a pressão na caixa aumenta também, uma vez que seu volume de gás diminui. Então, pela lei de Boole, diz que a pressão e volume são constantes, a uma temperatura constante. Portanto, se a pressão na caixa, antes do e após o esforço inspiratório, forem P1 e P2, o volume 1 pré-inspiratório na caixa, o delta de volume é aquele, então, que for a alteração de volume na caixa ou no pulmão. Podemos escrever, portanto, P1 vezes V1 é igual a P2 vezes V1 e o delta de volume. Assim, o delta de volume é obtido. Beleza? Vamos terminar só esse parágrafo para a gente encerrar o vídeo de hoje. A seguir, então, a lei de Boole, né, é aplicada ao ar no pulmão. Então, tem a fórmula novamente. E são as pressões na boca antes e após o esforço do paciente. V2 é a capacidade residual funcional. Então, a plastimografia corporal, ela mede o volume total de gás no pulmão, incluindo qualquer um que esteja aprisionando atrás das vias aéreas fechadas. Um exemplo é na figura 7.9, que vai ser mais adiante aqui. E por essa razão, não se comunique com a boca. Em contraste, o método da diluição do hélio mede apenas o gás comunicando-se, ou volume pulmonar ventilado. Em indivíduos normais e jovens, esses volumes são virtualmente os mesmos. Mas, em pacientes com doença pulmonar, o volume ventilado pode ser considerado menor do que o volume total por causa do gás aprisionado através das vias aéreas obstruídas. Muito bem, pessoal. Esse é o nosso quarto vídeo dos minutos de leitura aqui do Apollo Fisioterapia. Eu convido você para assistir os outros vídeos, continuar nos seguindo aqui, continuar assistindo os vídeos. Todos os dias nós vamos ler um pouquinho junto com vocês, até que a gente consiga ler todo o livro aqui. O livro que nós estamos lendo agora é o livro do John West, de Fisiologia Respiratória. Beleza? Espero que você tenha gostado e acompanhe o próximo vídeo, que nós vamos continuar lendo o capítulo de ventilação aqui do John West. Um grande abraço e até a próxima no canal Apollo Fisioterapia.